Olá, tudo bem? Se você está querendo saber se o Redofine Caps funciona mesmo, quer mais informações, está pensando em comprar e está em dúvida, fica comigo neste vídeo até o final, que eu vou contar tudo o que você precisa saber sobre o Redofine Caps, antes de você comprar o produto. E eu também tenho dois alertas muito importantes sobre o Redofine Caps, então preste bastante atenção no que eu tenho para te dizer neste vídeo. A primeira coisa que você precisa saber sobre o Redofine Caps é: tenha cuidado com o site em que você vai comprar ele, pois o Redofine Caps só é vendido no site oficial. Somente no site oficial você vai receber a garantia de 30 dias de satisfação. Daqui a pouco eu falo mais sobre isso. Então, para te ajudar, deixei o link do site oficial abaixo na descrição deste vídeo. Então, o que é o Redofine Caps? E ele realmente funciona? E a resposta é sim. Redofine Caps funciona, e depois de muitos testes de laboratório, pesquisadores identificaram que existe uma fórmula natural, com ingredientes concentrados que agem diretamente no organismo, fazendo perder peso de forma saudável. É a solução definitiva para pessoas que querem emagrecer de forma natural, sem passar fome, sem tomar remédios perigosos ou fazer dieta sem resultados. Então sim, você pode confiar neste produto. Tem muita gente tendo ótimos resultados com o Redofine Caps, você também pode ter resultados. No entanto, é preciso ter em mente que cada corpo reagirá de uma maneira única. Isso é um pouco óbvio, mas estou dizendo isso para que você seja realista sobre seu tratamento e expectativas. Há algo realmente importante sobre este produto que você precisa saber antes de comprá-lo. Você pode testar o Redofine Caps por 30 dias se não ver resultados. Se não gostar dele por qualquer motivo, eles lhe darão seu dinheiro de volta. Além disso, para que o Redofine Caps funcione, você precisa levar o tratamento a sério. Você precisa tomá-lo todos os dias. Para garantir que Redofine Caps funcione melhor, você deve tomar de 2 cápsulas antes das principais refeições com bastante líquido. E no decorrer do dia deverá tomar muita água. Você pode ver os resultados iniciais no primeiro mês, mas a maioria das pessoas tem melhores resultados após 3 meses usando este produto. Cada pote vem com 60 cápsulas, o que é o suficiente para um mês de tratamento. Também é importante que você saiba que Redofine Caps não tem efeitos colaterais, pois ele é 100% natural. Ele é liberado e aprovado pela Anvisa. Então, eu queria gravar este vídeo, primeiro para dizer para você ter cuidado com o site em que você vai comprar o Redofine Caps. E também, se você comprar o produto, faça o tratamento corretamente e leve ele a sério. Lembre-se de ter em mente que seus resultados serão muito diferentes de qualquer outra pessoa, pois seu organismo age de uma maneira muito única. Espero muito que esse vídeo tenha te ajudado, e também espero que o Redofine Caps realmente te ajude muito a melhorar sua vida com todos os benefícios que esse produto promove.